A partir desta terça-feira, 12 de novembro, a Caminhada da Fé rumo à Fogueira Santa, no Rio Jordão. Às 10:30 da noite, direto do Templo de Salomão, bispos e pastores estarão orando com você e por você. Acompanhe ao vivo pelos canais TV Templo, na Grande São Paulo, canal 10.1, CNT, canal 21, Univer Vídeo, Rede Aleluia e pelos canais oficiais da Universal no Facebook e YouTube.